E aí, meus amigos, mais um vídeo. Hoje vamos jogar o Bob Esponja Hello Pants. Vamos lá, então. Demonstração aí, como sempre. Eu acho que eu joguei ele em alguma live para dar uma testada. Em homenagem às taxas aí, Lula Molusco. Vamos que vamos. Normalmente eu tenho que gravar a gameplay primeiro e depois jogar na live, né? Mas tá bom, né? Estamos zerando aí o Uncharted na live. Estamos no episódio 15. Acho que é 20 e poucos episódios, né? Então já passamos da metade. E vamos que vamos aí. 6 horas hoje, hein? Ué? Que porra é essa? Vamos dar um Shazam aí, né? Se eu conseguir ligar o videogame de novo, se não ligar, vai virar um shorts de meme. Shazam. Só acontece essas coisas ao vivo na gravação. Ah, os hamburguinhos ali, né? De Siri, hambúrguer de Siri. Pegar todas as moedas, o Chico fala que tem que pegar tudo. Eu gosto de jogo assim, mano. Bem simples, tá ligado? Eu gosto de jogo que flui, né? Só aqueles jogos que fica empacado, aí é osso. Ó, a chave. A chave para o meu coração Shade. Difícil, hein? Ó. Precisa de duas chaves para ir ali, né? Peguei alguma coisa que eu não sei o que é. A água viva. O cara não gosta da roda viva. A água viva já é outra história. Um tesourinho. Também o aparelho tá muito tempo parado, né? Comecei a usar agora. É fogo, né? Quando tem zóio grande também, é osso. Aconteceu isso com um aspirador de pó, acredita? O maluco quer vender o aspirador aí, não? Falei, não, mano, eu uso, né? Mas você usa pra quê? Foi pra tirar o pó do. Limpo o estúdio, limpo o quarto, limpo a casa toda com o aspirador. E não é que o aspirador parou do nada? Falei, caramba, mano. Deus. Ah, corneta! Superhero, my hero, Foo Fighters. Ah, era só voltar. Ah, pode crer. Aí, vem pra cá. Está acabando as gameplay porque eu tô sem espaço no HD, né? Preciso comprar um HD para poder continuar. Seria interessante deixar um de 2 TB só para isso, né? Mas esses começos de ano a grana tá curta. Também é muito investimento, né? Você gasta mais do que recebe. Thank you.
Se só um vídeo desse 100 mil visu, daria pra comprar um HD, né? Mas é isso aí. Será que é o zoião no dinheiro? O Plankton é outro também, né, mano? Zoião da pinga. Na receita do hambúrguer de Siri. Foi. Ó, você viu o bug? Vou mostrar ali, ó. Ó o bug. O certo é não deixar passar, né? Mas sabe como é? Chavezinha. Uou, quase caiu, hein? Joga mais hambúrguer de Siri. Eu acho que esse é um jogo legal pra zerar em live também. Ó. Nem tô a fim de ir lá mesmo. Ah, será que tem que jogar a bomba aqui? Não. Depois a gente vê isso. Tá lá. Pula ali, pula lá, uou. Os robozinho. Volta lá. Deixei um moedão lá. Moedão. Eu vou é correndo. Vamos passar essa fase, né, meus amigos? Já deu, passou a cota dos 10 minutos. Fechou, é isso mesmo? Ixi, que é o plaquitão. Vamos lá, vai, plaquitão. Eu acho que tem que pegar ali, ó. Oi. Bate nele aqui agora. Mas bate nele como? Ah, acho que tem que guardar o bichinho. Vamos lá. Corneta do Lamolusco é tão monstro que derrota os bichos, mano.
Aí, Cornetão. Parece o Joe cantando, hein, ó. Pega na corneta. Vamos lá. Olha só. No judô aqui, ó. Vai na corneta. Cornetinha. Eita preula, expulsou o bichinho ali. Falou, sai. Ó. Ixi, sai daí, sai daí, sai daí. Bonitinha. Que tom que tá isso aí, mano? Quase, hein? Mais umas quatro. Três. Cinco. Seis. Sete. Não foi. Foi? Ixi, caiu bem em cima do Lula Molusco. Fechou, meus amigos? Então, se inscreva no canal aí para ver mais gameplays horríveis como essa. Um abraço.